Preparem-se! Vem aí! Noite do Sinal. Noite do Sinal, no Clube Os Soberanos. É dia 6 de novembro, a partir das 22 horas. E ele vem aí! Natan do Piseiro, o Rei do Piseiro, John Silva. E no pré-show tem DJ Rairo Mix. Haverá também concurso de dança com premiação de 2 caixinhas de cerveja e 1 barril de chope para as 60 primeiras pessoas que comprarem ingressos antecipados. É dia 6 de novembro, no Clube Os Soberanos. Noite do Sinal. Vermelho, não rola. Amarelo, quem sabe? E verde, tô livre. Venha curtir uma noite diferente no Clube Os Soberanos.